Filipão tá no Mundial de Clubes, minha gente. Cheio de brasileiros, o Guangzhou Evergrande da China saiu atrás do América do México. Peralta fez 1-0. Paulinho iniciou a jogada que terminou no gol de Zenglong. No último lance, Paulinho desviou de cabeça para virar o jogo. 2-1. O time chinês encara o Barcelona na quinta-feira. A outra semifinal, na quarta, será entre o River Plate, campeão da Libertadores, e os donos da casa. Campeão japonês, o Sanfrecce Hiroshima, passou pelo Mazembe por 3-0.